Oi, gente, tudo bem? Aqui é Simone Santana. No vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês o novo Renew com nova fórmula de proteção solar com ácido hialurônico. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, é só continuar assistindo. Apresento-vos a embalagem do produto. É uma embalagem familiar, tá? Essa embalagem ela já vem nesse outro produtinho aqui, que é o protetor solar da linha Avon Care, tá? Sendo que, ó, vocês podem até ver, ó, é o mesmo tamanho, mesmo tipo de tampa, que eu não gosto. Já vou logo dizendo que eu não gosto. Não gosto dessa tampa porque, ó, essa tampa minha aqui, ela quebrou aqui um pininho que tem aqui, e ela não encaixa mais aqui. Isso quer dizer que eu não posso carregar esse produto na bolsa, porque ele vai vazar todo dentro da minha bolsa, né? A não ser que eu bote um durex aqui para poder carregar, mas ele, a tampa não tampa mais. Então ele fica o tempo todo aberto. É um produto de uso diário, né, gente? Então, é da mesma embalagem da linha do protetor solar da Avon Care. Tampa Flip Flop, eu acho que é esse o nome, tá? E ele vem aí em cinco tons. Deixa eu pegar minha colinha aqui, porque eu coloquei uma colinha que tem umas, muitas coisas para falar desse produto. E não vou gravar tudo, né? Então, tá aqui, é uma loção facial mate com cor, tá? Diz que funciona como uma make levinha. Protege e trata a sua pele, fórmula livre de óleo, para ser usado todos os dias, dentro e fora de casa, e também em dias nublados. Hoje, por exemplo, fez um dia quente, começou com um dia de sol normal, fez um pouquinho de calor e agora voltou a nublar, inclusive já até choveu um pouquinho. E, tá? Eu usei esse produto hoje e vou falar também um pouquinho da minha experiência com ele hoje. Diz que protege contra a luz artificial, essa luz que a gente. Né? Essa luz artificial protege contra os danos dessa luz, tá? É um poderoso antioxidante que trata as linhas e rugas com uso contínuo, ou seja, não vai ser um frasquinho que você vai sentir nas suas linhas a diferença, tá? Então, você, com uso contínuo, diz que vai aí amenizar, né, tanto as suas linhas quanto as suas rugas, beleza? Formulado com ácido hialurônico, que é um poderoso hidratante. Né, muito famosinho aí, tá? Em vários produtos, né, vem em várias bases, e agora a Avon colocou aí no seu protetor solar, na sua loção facial, e diz que é mate, tá? Vamos ver também se é mate isso aqui. Aí eu pergunto, o que que você, telespectador, entende de produtos mate? Eu, na minha mente, eu entendo que mate, quando você fala assim, ó, é mate. Mate não tem brilho. Tá? A minha pele ela não está mate agora, tá mate? Não tá. Não, não tá porque ela tá com viço. Eu não tenho a pele mate. Gostaria? Não sei se eu gostaria também. Efeito mate duradouro. Vamos testar. E também indicada para aquelas peles muito sensíveis ao sol. Sabe aquela pele que fica vermelha logo assim que fica exposta ao sol? É essa pele que a Avon está se referindo, tá bom? Aquela pele sensível, queima muito fácil. O valor desse produtinho aqui no site está. Não vai cair daí não, né? Por favor. R$ 49,90. Tá, o valor, preço cheio desse produto, mas você consegue comprar na promoção por R$ 39,90. E no site você consegue usar um cupom de desconto, vou deixar o link e o cupom aqui na descrição do vídeo e no primeiro comentário, beleza? Modo de uso. Você deve aplicar esse produto sempre 15 minutos antes de sair, de se expor. É 15 minutos antes. Tem que ter um tempinho ali pra você, né? Cuidar de você. E tem que reaplicar quando você tomar banho, dá um mergulho, suar demais, reaplique sempre que você tiver assim exposto, exposto à água, exposto a sol, exposto, tem que reaplicar porque senão você não consegue aí essa proteção de 50 FPS, tá? Ele vem em 5 tons e cada tom corresponde a um grupo de tons de base da Avon. Por exemplo, eu uso o tom 320, 330. Esse é o meu tom de base da Avon, da Avon Color Trend. Então, para você que usa o grupo 300, do grupo 300, base da Avon do grupo 300, a sua cor é a cor média, tá? Então, eu comprei aqui a cor média para eu testar. Então, vamos lá, minha gente. Vamos passar. O que que acontece? Eu já testei esse produto passando com a mão. Você pode passar com a mão, você pode passar com um pincel. Eu vou passar com a mão? Não sei que eu quero, se eu quero passar com a mão, porque ele suja a mão, tá? A mão fica meio cagada, assim, meio melada, meio marronzada. E vamos lá, eu quero que vocês vejam. Vou passar com pincel, tá? Vou usar esse pincel aqui que é da Macrylan. É um pincel kabuki achatadinho.
Vou colocar um pouquinho aqui. Eu quero dizer também que eu não gosto dessa tampa porque ela deixa tudo melecado aqui, gente. Eu já limpei isso aqui 300 vezes. Aí deixa tudo melecado, sabe? Ai, fica chato. Ó, ele é grossinho. Ele é grossinho. E quando se fala em protetor solar, não é uma coisa pouquinha que você tem que passar. Você tem que passar bastante para poder proteger, né? Não adianta você passar um pouquinho. Mas o negócio tem cor, né? Vamos ver se dá certo passar isso aqui. Olha, peguei esse tanto aqui, vou passar um lado do meu rosto, pra vocês verem. Tá vendo aí, ó? Cheiro, gente, tem cheirinho, tá? Tem um cheirinho. Ele é perfumadinho. Fresco. Passar aqui nas minhas olheiras. Vou olhar aqui no espelho porque aqui eu não tô conseguindo enxergar direito, não. Tá? E eu vejo que ele é bem alaranjado. Tá? Ele tem um tomzinho bem alaranjado. Passei aqui uma camadinha, ó. Esse aqui é meu rosto sem base. Deixa eu dar um zoomzinho aqui. Sem base, ó. Sem o protetor solar, tá? Só com a hidratante. Eu sempre uso com hidratante por baixo, tá? E esse aqui, ó. Com o protetor solar novo, Renew. Vamos passar mais um pouquinho? Peguei mais um tanto. Que nem foi pouco, hein? Tá vendo como ele é laranjão? Será que se adapta? O que vocês estão achando? Pra mim, isso aqui já é um excesso, tá? Passam aqui pra vocês verem como fica. Mas isso aqui pra mim já é um excesso medonho. As duas vezes que eu usei antes dessa agora, não me ardeu os olhos. Aí, claro, como ele entrega um pouco de cor, você tem que puxar até aqui o pescoço, né? A indicação, inclusive, é que você passe até o pescoço. Que assim vai descendo. Mas, gente, fica muito diferente do meu tom de pele. Fica muito diferente mesmo. Eu usei isso aqui de manhã, mais cedo. E o que que eu fiz? Eu acabei tendo que usar um pouco de corretivo. Aí eu usei aqui nessa parte. Porque ficou muito laranja, sabe? Eu me senti assim meio alaranjada com esse tom. Eu acho que essa cor média, ela não comporta todos os tons que usam base 300. É que vocês não estão vendo aí, mas eu tô de um lado do rosto mais moreno que o outro. E o diferente aqui do meu, sei lá, fiquei mais escura, sabe? Do meu corpo. Achei que fiquei mais escura um pouquinho. Mas assim, eu consigo usar? Consigo usar, mas não na quantidade que eu deveria, né? Porque realmente vai escurecer bastante o meu tom. Vou ficar uma mulata, praticamente, com isso aqui. Tá? Então, pessoas que têm um tom de pele mais escuro que o meu, talvez dê certo. Mas eu acho que o meu tom não deu, tá? O que vocês acham? O que vocês estão achando aí? Talvez a câmera não mostre realmente a realidade dos fatos. Aí eu usaria um corretivo mais claro aqui, né? E consertaria isso aqui, porque eu tô uma pessoa quase cenoura com isso aqui. Cenoura e bronze. Vamos esperar secar, tá? Porque no momento eu estou sentindo bem úmido aqui no meu rosto. É uma quantidade que eu passei que eu não costumo passar. Tô sentindo bem úmido. E a gente vai falar mais um pouquinho. Ó, já tem 10 minutos que eu passei esse protetor solar Renew. E eu passei aqui também, ó. Pra você ver aí o tom dele. Como oxida também, né? Fica bem, bem escuro mesmo. Ele começa com laranja, depois ele vai ficar marronzando assim, um grau. Ó, meu rosto. Tá mate? Cadê o efeito mate? Não estou vendo. Confere aí algumas manchinhas? Temos manchinhas. Temos um brilho aí. Olha aqui, gente, tá bem laranja mesmo. Secou? Não secou. Não secou totalmente. Já tem 10 minutos que eu passei, não secou totalmente. Eu fico imaginando passar isso aqui num dia que já tô suando, tô ali na agitação com o meu trabalho e tô suando, tenho que passar as coisas antes de sair de casa e aí, tô suando, senão não vai secar, gente, não vai. E a minha preocupação é de escorrer. Pior ainda, porque é isso que acontecia com aquela primeira versão da embalagem marronzinha. Escorri aquilo, é horrível. Horrível. Então não tem como testar, fazer o teste do suor aqui não, tá? E eu não vou fazer o teste da água também, porque eu faço o teste da água. Vocês querem que eu faça o teste da água? Porque assim, isso já tem 10 minutos que eu passei, né? Mas aí pede pra passar 15 minutos antes, eu tenho que esperar mais um pouco, né? Vamos ser justas. Espera mais 5 minutinhos, que aí a gente faz o teste. Mas assim, na mão vocês estão vendo aí o tanto que oxidou. Passei aqui um pouquinho.
Tá, ó. Vê aqui se meu dedo, tá vendo? Vou tocar aqui. Tá vendo que transfere? Transfere, tá? E você vê que sai um olhinho aqui, ó, o brilho. É uma espécie de transferência do óleo mesmo, do produto, que diz que ia ser livre de óleo. Então vamos esperar aqui mais 5 minutinhos pra gente fazer o teste da água. Vamos então fazer o teste da água, o teste da piscina, né? Porque essa água é doce. A única coisa que tá de diferente aqui é que essa água não tem cloro, né? Só se vê veio com cloro da rua. Mas vamos lá, água de torneira mesmo. Vou testar. Mergulhei, minha gente. Tomei um mergulho, dei um mergulho agora. Ai, tá até fresco. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Se vai dar bom. Molhar mais um pouco? Não vai nem pra molhar meu cabelo, fiz escova ontem. Ui! Tá. Escorreu logo no meu olho. Sempre cai no meu olho. Tirei aqui do olho só pra. É, tem que pegar papel pra dar, tá ardendo meu olho. Não dá bom pegar, passar isso na pálpebra e ir pra piscina, viu? Arde o olho. Caraca! Ó. Sai horrores. Gente, isso aqui, que é isso? Olha o olho. Não consigo nem ficar com ele aberto mais. Gente, ele tá escorrendo. Olha isso. Ele não é resistente à água, realmente. Mergulhou, saiu tudo. E o olho ardendo. E o olho todo ardido. Então vamos secar. E vai sair tudo, tá? Vai sair tudo. O negócio não nem fixou na minha pele. Ó. Deixa eu tirar isso aqui daqui a pouco. Olha, tirei tudo. Porque. Sem condições, gente. Sem condições de tomar banho de piscina usando esse solar da Renew. Vi pela proteção, não funciona. Comigo não funcionou. Prefiro ficar sem protetor solar do que usar um negócio desse pra você passar vergonha. É, e usar isso aqui no alto verão, no alto suor do calor do verão, que a gente fica pingando. Vai acontecer o quê? Passar vergonha, manchar roupa, escorrer como o outro escorria. E acho que esse aqui vai fazer a mesma coisa, né? E aí, o que vocês acharam? Me fala aí, o que vocês acharam desse produto, gente? Deixa algum recado aqui pra Dona Von sobre esses produtos de solar com cor, porque não tá dando certo. Nunca me deu certo. Me dei bem com isso. Aí, quer dizer, diz que muda a fórmula e parece que tá pior, né? Agora vem com o adendo da cor que não casou aqui com a pessoa que usa 320, 330 Q de base. Não casou. Ai, meu olho ardeu um pouquinho, caiu no meu olho e ardeu, tá? Não tinha ardido antes, não. Ardeu agora que eu molhei, né? Imagina. Enfim, gente, meu veredito. Esse produto está aprovado? Para mim, ele não está aprovado, tá? É um produto que não se casou com o meu tom de pele, não casou com o meu tipo de pele, que é uma pele mista oleosa, não cumpriu o que ele promete, que é de ser ter efeito matificante duradouro, não vi efeito nenhum mate, além dele oxidar bastante, tá? Quanto aos benefícios de ser um antioxidante, teria que usar com o tempo, mas imagine. É um produto desse que não casa com nada, eu não vou conseguir testar aí a longo prazo, né? Principalmente em dias quentes, que são os dias que estão por vir, né? É um produto que eu vou usar no dentro de casa mesmo, não vou atender ninguém nem no portão. Eu usei ele hoje pela manhã e saí, mas o que que acontece? O que que eu tive que fazer? Eu tive que selar essa pele, eu tive que fazer a correção das iluminações para não sair com cara de escura de casa, eu não ia ver que eu estava com uma base fora do meu tom. Então eu tive que fazer umas, né, umas tretas aí para conseguir usar esse produto. E selar a pele com pó. Aí sim você vai conseguir utilizar esse produto, mas puro. Mais nada você não vai conseguir. Ah, você não se maquia para ir pra praia, se maquia. Então você vai usar esse produto aqui para praia, você vai passar vergonha lá, tá? Pelo menos se for tom errado, então piorou. Tá bom, gente? Então esse é meu veredito, minha resenha, minha primeiras impressões, né? Não causou boas primeiras impressões. E eu deixo aqui para vocês fazerem a escolha de vocês. E comentem aqui também se você já testou, se você se deu bem com esse produto, o que você achou, você indica, você usa. Isso aí, fala aí pra mim, quero saber. Tá bom? Então, não esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar as notificações para receber aí
avisos de novos vídeos no canal, beleza? Beijos. Fique na paz. Até o próximo.